When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Como a garrafa de gás mais bonita e que pesa metade do habitual, não admira que comecem a aparecer por aí as miúdas do gás? Nova pluma da Galp. Pluma é o que pesa.